Salve, clã, tudo bem com vocês? Estou trazendo aqui mais um vídeo aqui para o canal e continuando nossa série aqui de Digimon Cyber Slug. Continuando aqui onde a gente parou no último vídeo, que a partir de agora vai ter luta. Ó. Lembra o negócio de porcentagem que eu falei para vocês? Que vai juntando pela quantidade de Digimon que a gente vê? Deixa eu ver se mata os dois. Mata. Ah, e Digimon aqui aparece, né? Tá vendo quando a gente anda no matinho no Digimon? Vamos pra cá. Aí quando a gente fica andando no matinho no Digimon, no Pokémon e aparece os bichos, então a mesma coisa aqui. Ai. Ainda bem que eu tenho pote, velho. Os bichos dão dano, velho. Tem aqui. E tem pra poder a gente sair direto do mundo digital pra. Acho que o mundo real. Se não é pra cá, eu tenho que voltar tudo. Tem que voltar lá pro lobby. Lá, o lobby não tô vendo assim nada no início. Nossa. Olha o coração, tio. Não parece uma luta não, tio. Tá. Oficialmente estou perdido. Não vou mentir pra vocês. Tá. Eu pausei pra poder ver se eu achava o local, mas eu não achei. Mas aqui ó, o scan do Papumon tá completo. Então quando eu conseguir liberar o Digimonzinho, eu vou conseguir pegar ele. E eu sou burro, olha aqui. Eu não vi que tinha uma passagem aqui embaixo. Agora sim a gente consegue. A teta vai começar agora, eu acho. Kimito. そっか、そうかも、なんか…
Tá aí, esse é o monstrão da desse jogo. Só que revendo ele agora, tipo, recentemente eu vi tudo na Ralph quebrando a internet. Eu vi, na verdade. E o vírus que tem lá, que o Ralph usa, lembrou até que lembrou bastante esse bicho aí. Da hora. O cara ainda bufou o ataque. Então essa luta aqui, meio que a gente não tem que não dá pra gente fazer nada. É só pra gente perder mesmo. Ela vai conseguir deslogar, o Arata vai conseguir deslogar. Só que não vai dar merda. Então, pelo que o device falou ali, a gente conseguiu dialogar. Conseguiu. Mas... ó a merda. Ó como é que a gente conseguiu dialogar. A gente dialogou, mas em meio que em formato de dados. Ai, meu Deus. É isso. Apareceu uma lourona no decotão, deixa um carro e te mandou entrar no carro. É isso. Tu não vai? Tu vai perder teu rim, não. Eu sou o que?
E é agora que a gente começa o lado detetive do jogo. Simbora. Será que a gente pode gravar, pode jogar os dois modos aqui? E aí um fica, sabe, pelo lado detetive e o outro pelo lado hacker. Mas no mesmo save. Eu não sei se é compartilhado. Bem-vindos a. Entendeu, parei. なるほど。君が電脳空間エデンへログイン。うん。では、今こう肉体から生それとも、いずれに現段階では、まずは電脳班、君の身に、そして君が何依頼報酬の件ならば心配しない。大船に、そうだな、メアリーセレスト号あたりに乗り込んだつもりでいます。 さて、話を戻すとしよう。それよりも何よりも前に、君の姿をどうにかしなければ、その姿では。じっくり、しかし、つまり、リアルトクセイを持ったデジタル体。君の体がデータで、君は、基本的にはエデン内で使用され、クーロンの放置データの中に、アバターパーツのデータが見つかれば上場。問題は、 Meio que a gente tá pensando no jeito que a gente voltar dele voltar ao normal. Ah, meio que pra ele voltar ao normal. Pra ele. Vai ter que arrumar um. Vai ter que procurar a skin dele no mundo digital. E aí acontece o bagulho bizarro aqui. Bem que a gente tem um super poder bizarro de lugar no Digimon de qualquer canto. É louco. Digital Network. Ué, a gente só vai pra frente e pra trás? A gente não mexe? Opa! Então vamos começar matando esses bichinhos aqui. Talvez eu volte aqui depois pra poder completar, mas vamos fazer o modo história primeiro. Fazer uma história primeiro, depois a gente foca em. Depois eu foco em capturar os Digimon. A saída ali. Simbora. Aí, tipo, o portal que a gente entrou ele sumiu. Agora eu não sei se essa galerinha aqui ainda tá presa ou se é só aquele.
ou se é aquele pessoal que tava na sala que foi convidado pra fazer essa parada doida. Agora sim, a gente liberou o lobby aqui onde a gente começa a fazer as paradas mesmo. Olha a mira aí.知らないなら知らないで、特に問題ないわ。時が来れば。あなたは、デジモンと深く交わり、その運命の交戦、つまり私は、話はこれくらいにします。まずはここがどういう場所か。 Digiban, que aqui é onde a gente começa, a gente faz as paradas. A gente viu, calma aí. Aqui a gente pode dar de food, digiconversão. Aí que eu falei pra vocês, aqui ó. Quando a gente vai pegando a porcentagem dos bichinhos, a gente vai converter eles pro nosso pra ser nosso Digimon. Show. E aí a gente vai colocando aqui ó. Aqui é onde a gente consegue desenvolver o Digimon. A desenvolver e de desenvolver. O que acontece aqui? Aqui do lado direito, a gente tem as possíveis desevoluções que a gente vai ter, nosso Digimon. E os requisitos ali que aparecem do que a gente precisa para poder chegar nessa forma. Mas, caso a gente desevolua para um desses Digimon que a gente acaba não queira. E também tem um outro Smarapta aí que eu vou explicar futuramente. A gente tem como voltar uma forma anterior dele. Isso eu achei muito louco. E pra gente vai pra próxima original do Terremon, a gente tem que chegar a level 15. Tem como pegar Gatomon, mas tem que pegar level 16 e Calme mais 25. Tem como a gente evoluir pra esse troço aqui que eu esqueci o nome dele também, mas é uma zebra muito feia. Level 13, a gente tem todos os requisitos. Agora esse último aqui. Tem que pegar o Digivolve Destino, tem que ter Calm 50, Habilidade 40, tererê, chegar a level 50, é muita treta. E aquele, cara, esqueci o nome desse Digimon aqui, que é o... Lá do Digimon 1, do... Ai, meu Deus, olha o nome, é muito nome pra lembrar, velho. Eu já lembro de muito nome de Pokémon, imagina lembrar de Digimon. Tá, outra coisa aqui, ó. Botando a PT. Deixa eu até fazer aqui uma... de conversão aqui, só pra vocês verem. Pronto. Vai chocar o ovo e agora a gente tem mais um Digimon. Aqui na nossa PT, a gente tem como colocar ele aqui pra gente usar. E tá vendo ali que tem Party Memory ali embaixo? Esse Party Memory, que acontece? Ele... Cada Digimon tem, tá, uso de memória ali. E esse Party Memory é tipo 20, é o máximo que a gente pode colocar. Cada vez que a gente vai desenvolvendo Digimon, ele vai aumentando a memória. E quanto mais a gente vai botando a PT, mais vai aumentando a memória também. Então tem essa treta aí, doida. E por enquanto aqui, pelo que eu sei, a gente tem como visitar algumas áreas que a gente já visitou e capturar alguns desses Digimons que a gente já viu. E eu vou fazer isso, gente. Eu vou atrás de algum Digimon, vou tentar pegar algumas Digievoluções aqui. Depois, no próximo episódio, eu começo a explicar um pouco melhor do lobby pra vocês, até porque eu também tenho que aprender um pouco. E aí a gente continua futuramente no modo história, beleza? Bom, clã, vou finalizando mais um vídeo por aqui. Um grande abraço a todos. Espero que tenham gostado da série. Que estejam gostando da série. E até uma próxima. Falou!